E eu esqueci de mostrar pra vocês o resultado da massagem da Patrícia França. Maravilhoso. Mais um dia sendo produzida por eles. Maravilhosos. E olha, evoluí, hein? Hoje eu não tô um nojo, não. Eu tô ignorante. DJ Pocahontas! Gente, no vídeo que eu tô dançando, parece que eu tô dando palhinha de calcinha, mas ó, eu tô de short saia. Antes que comece o mimimi, porque sabe como é que é, né?